Nice try, nice try. My bad. Que puta, bro, guys, nobody trolling, nobody trolling. Why are you to mid when we have B? Drop Nova, drop Nova, drop Nova. I drop Nova, I drop Nova. I also buy Nova. No, we need to drop to Nova. We need to drop to Nova, not drop Nova. You know? Ah. Just because you troll this game. Oh, again! Kill me, Kurt, kill me! Come on, kill me! Come on, brother! Inclusive, eu abro tudo, né? É, é, é. Como é que eu chamo o ano? Consegue chamar o ano? Eu já chamo. Gajo vai já com o caralho. Como estamos, parceiro? Dele, portanto. Oh, malta, tirem-me clipe do último jogo e tirem clipe aí, por favor. Pois é, eu achei que pode ser, mas vejo. Tá meio rápido. Ah, já foi. Não vi nada, boa na coisa. Fábio, vai, rapto fogo. Isto pode ser rush short. Estás comigo? Estou. Nada, estou a apontar a sua side. Smogaram meio mesmo. Eu estou a ver. Ai, que coisa lower pole, baby. Vou top mid. Caguei para eles. Chega-me, chega-me. Ué, tu tens o que é que eu acabei de fazer, bro. Tu vais ter que ver no stream este clipzão. Vai já para o TikTok. Vou flashar, flashei. Coisa linda, já tenho o gap. Olá, vai para o caralho! Isto não é possível, mano! Não é possível, mano! Estás a vê-lo? Não é daqui. É esse mesmo. Vamos a correr esse. Let's or kick. Também não precisas kickar, que já vai, já vou sair de servidor. Chato do caralho. Deve estar um no dark caminhada. Finalmente sai a brilhar. Esse cara. Finalmente sai a brilhar, filho, é o que eu te disse. Anda ronda no baixo. Tens aí uma W no dark. Casa arder. Anda. Oh, brothers. Nice, man! Good job! Oh, ia, ele já me mutou, por isso que ele deve estar a responder, por isso já nem tem piada. Era... É de 25. What the fuck? Alguém viu isto? Alguém viu isto? Alguém viu isto? Tão B, tão B, tão B. Um pala, só olhou a bola. Ei! Mano, o tap que eu levei foi ao mesmo tempo que o Stalo comigo deu na mesa. Estava Palace. Olha, já fez merda. Ele vazou do Palace. Fala de palas. Faltou-se a short? Foda-se. Faz 30 contra mim, joga comigo, faz 10. Tá de scout, filha da puta. Tá de scout. Tá debaixo da pala, rampa. Foda-se da palas. Oh! Oh! Bem. Ah, ainda estava uma janela. Só estou a levar, mano. Puta que me pariu. Estou a aziar, malta, estou a aziar, malta, vou chorar! Malta, logo à noite alguém vai ao mambo! Estou fora de ei! Ali em rampa! Ai, Ruben! Ei, ó, Ruben, está tudo bem? Está cá, último! Não sei tu há! Ruben fez uma pintura! Pode ter entrado! Aí, fez uma homenagem ao Picasso! Ele entrou, acho! Vou abrir aqui! Chega bem, chega bem, é fácil. Ué, tu tens o que é que eu acabei de fazer, bro. Tu vais ter que ver no stream este clipzão. Vai já para o TikTok, esta. Ah, dá uma, dá uma. Fica a langonha, chupa. Olha aí, meu. Mano, eu fiquei só de membro apanhada. Mano, tu vais ver. Janeiras, está-me uma W, irmão. Já tens? Então está aí outra, daí. Pronto. Como que é flash alguém, anda? É fácil, é fácil. Why is it, why, like, what's the point? What's the point? Why I get banned for being too good at this game? For love? No, for trolling, you want me to cry? Admins. You want me to cry in the game? If I kill one, you expect me to cry? No, when I tell you to stop, you need to stop. Oh, bro, I laugh as when I want, bro. You are not my father, caralho. No, I'm not your father, so, but I'm not a babysitter either. So, awkward. I don't, oh, I really don't like, oh. You don't respect when someone is saying something, that's not if my I, if I love, I have permission to love, bro. What the fuck you want? Yeah, yeah, you're... Yeah. Drop us that cap. Ah, tá outra, though. What the fuck? Oh, oi. Filha da... Estás-me a dar o cu, mano. Acho que eu não aproveito.
Deixa eu ver se aprendi bem esta smoke. Foi boa. Ei, mano, não acredito. Tirou info quando eu desliguei. Como é que é esse HS? Estás quarto, não, mudei só. Tem as escadas. Estão bem, bem. Olá à frente. À direita ou à esquerda? À direita, estava à direita. Tu ainda está. Sério, como é que é? Está as escadas à frente.